Os ossos da própria terra oferecem suas riquezas. E nós aprendemos a sobreviver e subsistir. O óleo brota das profundezas. Ele pode ser coletado em locais profundos, cavernas, covis e nas tumbas de nossos ancestrais. Ele queima com facilidade. Em tempos de guerra, nós embebemos nossas flechas para fazê-las queimarem. Se formos ainda mais fundo, encontramos metal em veios brilhantes que podem ser escavados para obter o minério. Nós usamos o metal para forjar ferramentas simples, mas um dia precisaremos do metal para reparar as armas soviéticas. Viver em harmonia com a Terra raramente significa viver em harmonia com os homens.
Lara, se você estiver indo para a catedral, a Trindade estará em todo lugar. Eu sei, mas eu não tenho escolha. Violência e morte. O povo de Jacob passou por tantas coisas. Ainda assim, eles continuam lutando. Eles fizeram um juramento aos ancestrais. É um dever passado de geração em geração. Mas eu vejo pessoas que só querem viver em paz. Acho que é hora deles largarem o passado. Se eu conseguir encontrar o Atlas, ele pode levar a fonte divina. Eu posso tirá-la daqui. Eles não precisarão sofrer mais. Eles podem compartilhar o peso da verdade com o mundo. Mas se isso não levar a nada, eu não sei o que fazer. Thank you.